Mas agora vamos fazer um exemplo de função média, onde eu vou utilizar dois pontos. E dois pontos indica intervalo. E na função média, quando indico intervalo, quando tem dois pontos, aí eu tenho que fazer a soma e dividir pelo número de células que estão sendo referenciadas naquele intervalo. Vamos fazer um teste? Acompanha o exemplo então. Vamos colocar lá igual média Abre parênteses. Abre parênteses. A1, dois pontos B2. A1 dois pontos B2. Quando tenho dois pontos, observa, A1, dois pontos B2 é um intervalo. A1, dois pontos B2, dois pontos indica intervalo. Isso quer dizer que eu quero a média da célula A1 até a célula B2 e todas que estão entre elas compreendidas nesse intervalo. Como nós fazemos para verificar o intervalo? Que é o primeiro ponto. Eu tenho que saber qual é o intervalo que a função média está indicando. A1 eu posiciono. Observa, está aqui a célula A1, um pontinho na parte superior esquerda. Depois eu pego a segunda indicação que vem depois dos dois pontos e vou botar aqui um pontinho na parte inferior direita. E agora eu vou ligar da célula A1 até a B2. E de B2 até a célula 1, na forma de um retângulo. E aí, o que entrar dentro desse retângulo indicativo é o intervalo para esta média. Percebe? Então, vale todas essas células que apresentam valores aqui de A1 até B2. Então, tem que fazer primeiro a soma, porque a primeira regra, o primeiro passo para resolver qualquer função média é fazer a soma. Então, vamos somar 4 mais 3 mais 7 mais 6. Qual o resultado da soma, então, deste intervalo? 4 mais 3 mais 7 mais 6? O resultado da soma é 20. 20. Esse é o primeiro passo, a primeira regra, obter o resultado da soma. Quando tem dois pontos, eu tenho que pegar esse resultado da soma, que é 20, e dividir pelo número de células que estão sendo referenciadas no intervalo. Quantas células esse intervalo está referenciando? Vamos contar? Uma, duas, três, quatro. Esse intervalo está referenciando 4 células. Então, vou pegar o valor 20, que é o resultado da soma, e dividir pelo número de células que estão sendo referenciadas no intervalo. Pois bem, 20 dividido por 4 é 5. Então, quando eu der enter, o resultado da minha média deu 5. Observa, 5 é o resultado que apareceu para minha média aritmética. Esse é um ponto importante, então. Quando temos dois pontos, tu vai fazer a soma do intervalo, A1, dois pontos, B2, então de A1 até B2, e todas as células que compreendem esse intervalo, e depois vai pegar o resultado da soma, que nesse caso foi 20, e dividir pelo número de células que estão sendo referenciadas no intervalo. Nesse caso, 1, 2, 3, quatro. Então foi 20 dividido por 4, o resultado que apareceu de fato foi 5, como resultado da média. Ok.